Vocês. sejam todos bem-vindos ao nosso canal gente eu sou a Marielle, artesã responsável aqui pelo nosso ateliê vamos começar mais um vlog para vocês gente dessa vez eu vou fazer um vlog completinho para vocês vou passar tudo todo o material que eu vou usar nessa peça vou passar o peso vou falar a medida vou falar quanto eu vou vender no final do vídeo Quanto eu vou vender? Não, quanto eu vendi essa peça, por causa que assim, essa peça aqui é uma encomenda e eu vou fazer um trilho de mesa que eu nunca tinha feito ainda. Por isso eu comprei tudo isso de linha, que eu comprei seis cones dessa linha bem aqui, que é ó cor 14, 49. Ele é o um ouro da. Barroco Max colo Comprei seis unidades porque, gente, melhor faltar. Melhor sobrar do que faltar, né? é verdade? Me conta aqui nos comentários se vocês costumam comprar sempre a linha macho quando vocês vão fazer uma peça que vocês nunca fizeram. Ainda mais uma encomenda. Vai que chegue na hora, falte um pedacinho. E aí, eu vou fazer o quê? Eu vou ter que comprar de novo, sendo que agora. Nessa pandemia, né, gente? Que nós já estamos nela ainda. É, o material tá escasso, a gente não acha. E além de tudo, tudo muito caro. Olha, aqui na minha cidade, uma linha dessa aqui é 20 reais. Essa aqui eu comprei pela Shopping, eu paguei R$16,50 com frete grátis. Demorou um pouquinho para chegar, mas eu economizei. Aí eu fui logo e comprei logo seis, por causa que eu prefiro que sobre material do que falte para nossa encomenda, não é verdade? Então eu vou começar a fazer aqui a minha peça. E assim que eu tiver alguma coisinha pronta, eu venho mostrando tudo para vocês, tá bom? Eu vou falar para vocês que é um trilho de mesa maravilhoso. Já volto aqui para mostrar para vocês o restante, tá bom? Tchau, gente. Até depois. Ó, gente, voltei aqui para me mostrar para vocês como já tá o nosso trilho, ó. Deixa eu tentar pegar uma imagem melhor, que eu tô gravando à noite, como sempre, né? Que eu passei o dia todo produzindo e vim gravar para vocês agora, tá bom? Mais uma coisa eu vou falar pra vocês. Eu vou deixar o link da videoaula aqui pra vocês, tá? Pra vocês Fazerem por enquanto o meu tá indo tudo certinho. Ó, a vídeo a pessoa que faz ela explica bem certinho. O desenho tá perfeito. Ó, eu tô fazendo as marcações aqui para me saber aonde é o meio. E uma coisa que eu vou falar para vocês: ó, eu já usei um cone desse aqui de 200 gramas. Olha, já foi. Ó, só tem esse pouquinho aqui. Ó, só tem esse pouquinho aqui. E, ó, no vídeo, vocês vão ver quando vocês forem fazer que ela é feita de. Tem dois lados. Esse aqui é o primeiro, e eu já tô quase finalizando o primeiro lado. O meu objetivo é deixar ele com 1,40m. O que eu tô fazendo diferente da videoaula? É a única coisa que eu tô fazendo diferente que é. Eu tô usando linha 100% algodão. E a agulha que eu tô usando é a 3. Na videoaula, pelo que a minha memória não me fale, ela fala que ela usa a agulha 2,5. Mas eu tô usando a 3. E já gastou só um cone desse. Isso quer dizer que ele gasta muito pouco, entendeu? No geral, por causa que, assim, na descrição da videoaula, ela fala que ela gastou 1 um quilo. E pelo que eu tô vendo, não gasta tudo isso. Então, é isso. O meu objetivo do vídeo é mais para deixar um relato aqui pra vocês de quanto realmente gasta de material. E eu vou pesar aqui essa parte que eu já fiz. Deixa eu tentar ver se a minha balança aqui ajuda, né? Porque pelo jeito ela não quer me ajudar, não. Ó, gente, sabe. Esse negócio aqui eu sempre tento limpar, passar um paninho para ver se eu consigo, mas tá difícil. Eu vou pausar aqui e vou arrumar a balança. Olha, gente, eu vim mostrar pra vocês agora a nossa peça tá finalizada como vocês podem ver deu mais de um metro e meio um pouquinho ó e deixa eu falar para vocês tudo que eu fiz nela ela é igual à da videoaula que eu fiz vou deixar o link da videoaula aqui na descrição para vocês a única diferença que eu fiz foi por causa que na videoaula Parece que a pessoa usa a agulha 2 ou é a 2,5, não tenho certeza. Mas eu usei a agulha 3. E ele ficou nesse tamanho enorme. Eu amei essa peça. Gente, eu vou tirar aqui a fita pra vocês. Mas deixa eu primeiro mostrar pra vocês quanto ele ficou de largura, ó. Ficou com. Quase 63 centímetros de largura, ó. 62 centímetros de largura. Essa daqui, gente, é uma peça muito bonita. Eu vou tentar ver se eu consigo fazer uma foto para me deixar para vocês aqui na descrição. Mas olha o desenho dela. Deixa eu tentar ver se eu consigo focar. Não tá focando bem. Minha câmera não quer me ajudar. E hoje tá um dia tão nublado. E eu preciso arrumar essa encomenda que eu quero colocar no correio hoje. Essa encomenda dessa moça, ela me pediu esse trilho e aquele jogo de banheiro Roma, tá bom? Foi essa a encomenda que ela me pediu. E Eu terminei o jogo de banheiro, já deixei o vídeo do jogo de banheiro aqui no canal para vocês e agora eu vou deixar o vídeo do trilho. Tá vendo? Ele é lindo demais, ó. Eu fiz aqui, ó, com a mesma linha um chaveirinho para me dar de brinde para cliente. O que eu fiz de brinde para ela foi o chaveiro. E o porta papel higiênico de bancada, eu vou mostrar aqui pra vocês, como vai na mesma encomenda, eu vou mostrar, aqui ó, o porta papel higiênico de bancada, eu vou dar de brinde para ela, eu já mostrei pra vocês como embala minhas encomendas, dessa vez eu não vou, não vou gravar, por causa que eu quero fazer, tô fazendo esse vídeo rápido, que eu tenho que gravar mais um outro vídeo, tenho que editar esse aqui e colocar no canal, que hoje é, para quem for assistir esse vídeo em tempo real... Tô gravando esse vídeo na segunda-feira, tô finalizando ele e quero postar ele hoje mesmo. E eu vou falar para vocês agora quanto de material foi gasto. É assim, ó, eu exagerei muito na compra dessa linha porque na descrição da videoaula, a moça colocou lá um quilo e eu fiquei com muito medo de não dar e também assim como a linha tá difícil de encontrar, então eu comprei, ó, seis. Ainda me sobrou três. Eu usei dois, ó. E um pouquinho do terceiro. E esse daqui, ó, ele vem 338 metros, que é 200 gramas. Eu acredito que seja 200 gramas. Eu lembro que no vídeo aqui, tá, que eu pesei, quando eu acabei a, a primeira parte, deu 218 gramas. Pelo que a minha memória não me fala. Mas vocês estão vendo aí o vídeo, então vocês vão saber já quantas gramas deu só um cone desse, tá bom? E é isso, da sobrou muito ainda do terceiro. Isso quer dizer que ele é muito econômico. E gente, eu vou pesar ele todinho para vocês e vou falar quanto eu quanto eu cobrei nele, tá bom? Deixa eu organizar aqui para mim pesar para vocês, que minha balança ali, ela tava ligada, mas agora ela já deu uma desligada. Então, eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, vou organizar e vou pesar ele completo para vocês, tá bom? Já volto aqui. Olha aqui, gente, ele é muito econômico, olha. 473 gramas, sendo que lá na descrição do vídeo tava escrito um quilo. Aí eu fiquei assim será que eu vou comprar mais? Eu compro menos? Aí por isso que eu comprei logo seis unidades de 200 gramas porque eu pensei que ele fosse gastar muito, né? Mas ele é bem econômico mesmo, gente. E ó, esse trilho aqui eu vendi ele por duzentos reais. Eu passei uns três dias fazendo ele. Eu comecei a fazer ele na quinta-noite, aí eu fiz sexta o dia todo, fiz sábado o dia todo e fez domingo na parte da manhã. Umas 9 horas eu já tinha terminado ele. E é isso, gente. Já deixou o like para mim. E só lembrando também que eu passei esses dias fazendo ele, mas assim, ó, eu tenho um filho de um ano, eu tenho um filho de, nove anos, de dez anos... E é isso. A gente tem outra vida além do crochê. E eu fui fazendo aos poucos, como eu pude, né? E, ó, cobrei 200 reais nele. Vocês acharam que o valor foi justo? Por 473 gramas. Lembrando que foi... Esse fio aqui é 100% algodão. Eu paguei ele na Shopping 17 reais. 16,50 cada um. Os seis cones foi 100 reais. e a balança já desligou. E... Aqui na minha cidade, sempre eu faço as contas aqui da minha cidade. Aqui na minha cidade, um cone desse custa 20 reais. E aí, o preço foi justo? O que vocês acharam? Vocês cobrariam mais? Ele ficou com 1,52m, mais ou menos, que foi mais de 1,5m, por 62m. Se fosse vocês, cobrariam quanto nele? Deixa aqui nos comentários. Me fala o que vocês acharam. Eu amei fazer ele. Eu quero muito tirar fotos para mostrar para minhas outras clientes. E é isso aí. Comenta, curte, deixa um like para nós, é, para enganjar nosso, nosso, nossos vídeos aqui. Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!